Nós vivemos em uma sociedade plural e bem diversa. E são justamente essas diferenças que nos tornam únicos, de forma que podemos construir com toda a riqueza da raça humana a nossa identidade e a nossa história. Com esse enfoque, no programa especial de hoje vamos entender direito sobre os direitos da população LGBTQIA+, e a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça com base nos direitos humanos. Eu sou Fátima Uchoa e estou aqui com a minha convidada, Janaína Oliveira, que coordena a rede Afro-LGBT e preside o Conselho Nacional de Direitos das Pessoas LGBTQIA+. Muito bem-vinda ao Entender Direito de hoje, Janaína. Olá a todos, todas e todes. Olá, Fátima. Olá, Iago. Obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui. Alegria toda nossa, Janaína. O nosso outro convidado de hoje é Iago Mendes Guimarães, Coordenador-Geral de Defesa das Pessoas LGBTQIA+, da Secretaria Nacional de Direitos das Pessoas LGBTQIA+, que integra o Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania. Seja muito bem-vindo também aqui ao Entender Direito de hoje, Iago. Obrigado, Fátima. Olá, Janaína. Olá a todas, todos e todos que nos ouvem e nos assistem pelo programa. Prazer estar aqui, uma alegria. Alegria toda nossa. Então, logo de início, eu gostaria que você, Janaína, explicasse para a gente exatamente o conceito por trás de cada letra da expressão LGBTQIA+, além de contextualizar as mudanças de sigla ao longo das últimas décadas. Bom, a gente tem uma vasta representatividade de identidades, né? Políticas, individuais, de gênero, de orientação sexual. Então, o LGBTQIA+, que tem sido, por exemplo, a sigla utilizada no governo federal no conselho, aí você tem o L, que são das mulheres lésbicas, cis e trans, né? Não necessariamente só mulheres cis, as mulheres trans também podem ser lésbicas, então tem a ver com a relação afetiva que você tem com a pessoa do mesmo sexo, né? É, afetiva e sexual, isso também cabe na relação com os homens gays, cis e trans, né? Nessa relação com o mesmo sexo, afetivamente ou sexualmente. Você tem as pessoas bissexuais, que são pessoas que têm relação com ambos os gêneros, né? Tanto masculino quanto feminino, afetivamente, sexualmente. Você tem as pessoas trans e travestis. Então, acho que é importante, às vezes, que um pouco as pessoas têm uma dificuldade de compreender um pouco, né? Por que que, não é a mesma coisa para travesti e transexual? Então, assim, são duas identidades políticas, individuais e coletivas, e que ambas, né, se reconhecem no gênero feminino, né? Com a exceção das travestis, não necessariamente entram na ideia de que, para eu ser travesti, eu preciso me reconhecer enquanto mulher, ou estar nessa tese do corpo feminino, né? A pessoa trans, a mulher trans, busca essa identidade, se coloca como tal, e tem na sua construção social essa ideia. Mas eu quero reformular algo muito importante, que não acontece só no movimento feminista, mas no próprio movimento, no transfeminismo, o reconhecimento dessa construção enquanto mulher e ser política, etc. Tanto travesti e transexual tem na sua construção social. Você tem as pessoas intersexo, então, que elas apresentam as características tanto masculinas e femininas. É uma das bandeiras de luta forte desse segmento, é o respeito e o reconhecimento dessa sua identidade, não a tomada do poder de decisão aqueles que passam a ter quando essas pessoas nascem, né? Então, hoje, essa determinação de construção de gênero e de identidade a pessoas intersexo são determinadas muito na infância. Então, tira o direito de uma decisão política, inclusive, dessas pessoas sobre os seus corpos. É uma maneira muito forte de luta desse segmento. Você tem as pessoas queer, e aí você tem tanto pessoas queer quanto a teoria queer, né? Não necessariamente no contexto. Eles estão muito no campo da ideia acadêmica, na teoria queer, essa ideia acadêmica, então ela tem um contexto muito, muito academicista, mas as pessoas tentam desconstruir muito essa ideia das caixinhas, e aí das caixinhas não é a caixinha de forma de todo o contexto social, mas é essa caixinha que inclusive o movimento LGBTQIA+ coloca, né? Então, nessa identidade enquanto lésbica, nessa identidade enquanto gay, então
essas pessoas que tentam desconstruir essa ideia de que determina a tua afetividade, a tua existência, a tua forma das tuas expressões de gênero, etc. Então, tem muito nesse campo. As pessoas assexuadas, as pessoas que querem desmistificar essa ideia de que pessoas assexuadas não têm afeto, não têm carinho, são pessoas que têm afeto, mas têm atração, mas não necessariamente têm práticas sexuais. Então, essa atração ela pode se corresponder através de forma afetiva, mas não necessariamente, nem obrigatoriamente, com a ideia de que, né, a prática sexual é algo condicionante. A ideia dessa condição ela é muito mais social do que individual. Então, reconhecer isso, que eu posso ter afeto de uma outra forma, desconstrói essa tradicionalidade, seja das pessoas heterossexuais ou dos demais LGBTQIA+ que existem na letrinha. O mais tem um pouco essa expressão de absorver todo mundo. Então, você vai ter pessoa não binária, você vai ter pessoas pansexual. O pansexual é muito próximo da ideia da relação entre gênero masculino e feminino, mas ele não fica somente no campo cis. Ele fala dessas relações, dessas várias, múltiplas relações com identidade de gênero. Então, você vai ter uma diversidade. E como o movimento sempre absorve, sempre digo que a gente é um coração grande, que a gente absorve todas as lutas e todas as identidades. Então, você tem hoje o mais como um símbolo para abarcar todas as demais expressões, manifestações, individualidade, coletividade da sua expressão, do seu afeto como indivíduo, no seu reconhecimento. Então, a gente sempre busca... acho que é importante colocar, porque o movimento começou como GLS, depois adotou a sigla GLBT, né? Então, com os gays à frente. E foi importante porque, por uma decisão coletiva do movimento social, teve uma compreensão para o empoderamento do gênero feminino, para o enfrentamento ao patriarcado, ao machismo, trazer a visibilidade ao corpo lésbico. Então, passou a ser LGBT e depois foi agregando outras identidades nesse espaço. Então, são muitas expressões, muitas identidades, e que provavelmente não terei condições nenhuma de falar todas aqui, mas eu quero deixar registrado que a gente reconhece todas as expressões de gênero, de identidade, de orientação sexual, e que fizer a pessoa bem, feliz, o que não prejudicar o outro, é muito bem-vindo no movimento LGBTQIA+. Então, Janaína, começamos com com essas letras, né? GLS, público GLS, antigamente a gente falava assim, essas letras, até chegarem aí ao público LGBTQIA+, elas representam as diferentes identidades de gênero e orientações sexuais, certo? E gênero tem um significado bastante amplo, que sexo, né? Bem diferente aí. Poderia explicar, então, essa diferença básica entre sexo, gênero e orientação sexual? Você vai encontrar na luta do movimento LGBTQIA+, algumas vertentes que, inclusive, tentam, e aí o não binarismo tem um pouco dessa ideia também, dessa percepção, de desconstruir a ideia do binarismo, né? Porque o sexo biológico, ela determina teu corpo numa caixinha que você, ou você é menino ou você é menina, de acordo, né, com o órgão sexual que aquela pessoa possui no seu corpo. E isso acaba por não reconhecer as demais identidades de gênero, expressões de gênero também. E esse debate ele é muito fruto de um caminho construído junto com o movimento feminista. Então, não é só o movimento LGBTQIA+ que faz esse debate, mas você tem um movimento feminista se unificando nessa luta de reconhecer, seja ela cis ou trans. O gênero, você consegue fazer um arcabouço da identidade, do reconhecimento da tua construção social enquanto pessoa, né? Seja de gênero masculino, seja de gênero feminino. Você, por exemplo, vai ter... a transmasculinidade nas suas mais vertentes concepções e se reconhecer no gênero masculino, mas não reconhecer a sua existência como algo que vai estender ou fortalecer patriarcado, machismo, sexismo, etc. Então, a desconstrução do sexo biológico para o reconhecimento de gênero, por mais que seja uma concepção binária, ela é necessária, inclusive, para o reconhecimento dessas identidades e dessas pessoas. A desconstrução do gênero um pouco longe do ideário necessário, porque a gente tem, né, diferenças sociais de classe, de direitos. Então, tem um desequilíbrio social entre homens e mulheres, a gente reconhece isso, tem esse entendimento, mas é importante que a palavra gênero, que aí tem sido um instrumento muito combatido,
por setores conservadores, é importante entender que gênero é o reconhecimento dessas expressões e dessas identidades que não se reservam somente a meninas vestem azul, meninas vestem rosa. A louca é muito maior que isso. Agora, Iago, há quem se confunda com o que representam as identidades trans ou transgênero, travestis e transexuais. Poderia ressaltar as principais diferenças? Então, Fátima, para entender essas principais diferenças, eu acho que é interessante a gente começar com um conceito que vem muito forte do transfeminismo, que é o conceito de cisgeneridade. Né? O conceito de cisgeneridade, ele traz essa ideia de algo que está ao lado, né? Algo que está conforme uma determinada norma, né? E que está adequado ali ao que foi, a um gênero que foi atribuído à pessoa ao nascimento com base no sexo biológico, né? A transgeneridade, ela vai além, né? Esse prefixo trans, ele traz essa ideia de ir além disso que está ao lado, né? Disso que está numa norma. Então, a transgeneridade, ela vai se refletir tanto de forma de uma transgeneridade feminina, como de forma de uma transgeneridade masculina. Nós vamos, então, ter pessoas trans femininas, nós vamos ter pessoas trans masculinas, vamos ter mulheres trans, né? No caso da identidade travesti, ela é uma identidade feminina, é por isso que nós fazemos a marcação de usar os prefixos, né, os femininos para falar, né, das travestis, nós falamos a travesti, usamos, né, ela, dela para falar. E essas identidades, elas são compostas dentro desse grande gênero que a gente pode usar a partir da expressão trans, né? Que aí está muito variado e é um campo muito diverso, né? Que a gente tem, eu teria dificuldade de esgotar aqui as possibilidades que existem dentro do campo trans, né? Dentro desse prefixo. Mas é isso, é mais ou menos por aí. Bem importante essa conceitualização, chamar as travestis, né? Até eu estou aprendendo aqui, entendendo direito isso, viu, Iago? Bom, quando a gente fala em respeito à identidade de gênero, o primeiro passo é garantir o reconhecimento do nome social. E a gente já sabe, né, que é possível ir diretamente ao cartório, sem necessidade, enfim, de autorização judicial para pedir alteração do nome presente na documentação civil, para que fique de acordo com a identidade de gênero. E esse importante avanço, esse importante marco vem se consolidando graças ao Poder Judiciário brasileiro. Como é que você, Janaína, avalia a efetividade desse direito nos dias atuais para o público LGBTQIA+? Primeiro, eu quero informar para quem está nos acompanhando da importância que hoje tem a justiça, né? A ideia da palavra justiça, mas do setor judiciário na vida, não só da população LGBTQIA+. Há uma série de debates que envolvem o enfrentamento, seja a violência contra a mulher, no enfrentamento ao racismo, também é um dos Verdade. doentes. A gente pode elencar uma série para você que tem interesse de seguir essa área, saiba da importância que não é só a letra da lei como um instrumento que vai te nortear, mas que você pode promover de forma concreta mudanças na sociedade, contribuam para a evolução, né, do ser humano, mas ao mesmo tempo garanta dignidade, respeito, direitos assistidos e garantidos, que infelizmente outros poderes acabam por negligenciar, né, nesse debate, acaba sendo esse papel, inclusive, da justiça. Os cartórios têm sido. No reconhecimento do nome social, no momento que você tira a obrigatoriedade de uma série de fatores anteriores que eram cobrados, né? Desde se você não fizer a retificação dos seus documentos, não é possível você ir no cartório fazer o reconhecimento do seu nome social. Quando você tira a burocracia daqueles e daquelas que já são tão vulneráveis, eu quero lembrar isso para as pessoas, travestis e pessoas transexuais, é um público extremamente vulnerável, porque muito cedo é expulso de casa, então esse público acaba não tendo acesso a uma série de medidas que obrigatoriamente tinham para que você alcançasse o direito, e tem essa facilidade. Eu queria muito, inclusive, a gente ainda tem muita dificuldade em alguns cartórios, isso é um relato do próprio movimento trans, da dificuldade de alguns cartórios que se negam a realizar o serviço, mesmo tendo uma decisão judicial que assegura esse direito, ou de cobranças abusivas, né? Porque, obviamente, pessoas com pensamentos conservadores estão em todos os lugares. Mas ele é um direito assistido, garantido, de importância, porque reconhece a dignidade, porque reconhece a sua existência, porque você pode ser chamada da forma que você se reconhece, como você vê, como você quer ser
reconhecida na sociedade. E isso é direito digno, é o que você espera de qualquer convivência humana, é o que você espera. Acho que a justiça fez o seu papel a buscar mecanismos que facilitassem para que essas pessoas tivessem o direito de ter reconhecido seu nome social, que serviu inclusive de base para debate em escolas, em outros espaços também, para essa construção e reconhecimento do indivíduo, mas a gente ainda tem avanços para que o desdobramento que o judiciário decide também se dê com a mesma agilidade em outras áreas que necessariamente precisam fazer esses assistir, mas é para dizer que foi um importante passo, né? Importante aonde funciona com a integralidade daquilo que foi decidido no campo judiciário. A gente tem muitas pessoas trans, muitas travestis, né, tendo a satisfação de sair dali com o documento, reconhecendo a sua pessoa e a sua essência enquanto travesti transexual. Pegando esse gancho aí da Janaína e a água, eu não poderia deixar de perguntar o que a pessoa que quer fazer essa adequação na documentação civil, né, com a sua identidade de gênero, com a sua essência, assim como a Janaína bem falou, e o cartório se recusa a fazer isso. O que essa pessoa pode fazer, a quem recorrer, a quem procurar? É muito importante que essa pessoa denuncie esse tipo de recusa, mas não apenas a recusa, como, na verdade, pode acontecer de não ser uma recusa expressa, mas de se criarem procedimentos desnecessários, ou de se pedirem informações desnecessárias, ou de se criarem empecilhos para que esse direito seja garantido. Então, é importante que essa pessoa denuncie. No Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, nós temos um serviço muito importante, que é o Disque Direitos Humanos, que está ligado à Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos e que pode ser acessado via por teclar 100, mas também pode ser acessado por diversas outras vias, pela internet. É um recurso que conta com acessibilidade e é um lugar onde podem estar sendo feitas denúncias de violações de direitos humanos, inclusive a respeito da recusa na retificação de nome ou no acesso ao nome social. Esse direito é um direito fundamental, é um direito que foi reconhecido pelo STJ, foi reconhecido pelo STF, para todo o Brasil, e que é um marco, na verdade, para a cidadania LGBT, para a cidadania trans, né, pessoas trans, travestis, porque ele reconhece o direito subjetivo, né, à autodeterminação de gênero como um direito fundamental. Então, ao reconhecer esse direito, na verdade, o Poder Judiciário reconhece o direito das pessoas se autodeterminarem enquanto sujeitos, né, fazerem autodeterminação de gênero, e retiram esse poder tanto do Estado como de uma autoridade cartorária, quanto de uma autoridade médica, que poderia estar criando empecilhos ou poderia estar criando dificuldades ou chancelas que são desnecessárias para que a pessoa possa ter o seu direito de ser colônia, o seu direito de existir reconhecido. Então, eu enfatizo essa questão da necessidade de denúncia, né? Essas ações precisam ser denunciadas, né, nesse caso de recusa, e o serviço que a gente tem para isso é o Disque 100, que consegue ter acesso amplo em todo o território nacional e consegue tomar medidas e providências em relação a isso. Uhum. Bom, antes mesmo do posicionamento do Supremo em relação ao ano, né, a gente volta um pouquinho aí ao ano de 2017, o STJ decidiu que os transexuais têm direito à alteração do registro civil em necessidade de realizar a cirurgia de adequação sexual. Quais as suas considerações, Iago, sobre entendimentos como esse? Eles realmente fortalecem a cidadania da população LGBTQIA+. Fortalecem bastante, porque ao longo da história, né, as vivências LGBTQIA+, tiveram uma tendência a ser patologizadas, tanto pelo Estado, como pela medicina, como por algumas outras instituições de poder, né? Então, é como se tentassem, ao longo da história, tentassem ser colocadas caixinhas e que essas caixinhas pudessem conter algum tipo de controle sobre os corpos e sobre as identidades, sobre as vivências sexuais, né, e sobre as orientações sexuais e identidades de gênero. Então, na medida em que o STJ assume esse papel de reconhecer que a cirurgias ou outros tipos de tratamentos não são necessários para a autodeterminação de gênero, e na medida em que essa decisão também é repercutida pelo Supremo Tribunal Federal, nesse caso com repercussão geral, nós temos um avanço enorme para a cidadania das pessoas trans e travestis, que passam a ter liberdade
e que passam a ter o direito de dizer quem são, sem necessidade de uma autorização do Estado, ou sem a necessidade de uma autorização do poder médico, ou sem uma patologização, a respeito da sua vivência ou da construção de gênero que está envolvida ali no seu corpo, né? Entendi, Iago. Então, a terceira turma aqui do STJ, ainda falando sobre justiça sendo feita, né? A terceira turma do STJ confirmou o entendimento da quarta turma e também do STF ao analisar o caso de transexual não submetido à cirurgia de transgenitalização que conseguiu a alteração do prenome por decisão judicial, mas não obteve consentimento para que o gênero fosse alterado para feminino nos documentos. O relator foi o saudoso ministro Paulo de Tarso Sanseverino, que na época, ao proferir a decisão de conceder o pedido, citou o precedente de relatoria da ministra Nancy Andrighi, referindo-se ao sofrimento vivenciado pelos transexuais e destacando que, abre aspas, segundo a literatura médica, também pode levar a pessoa a praticar tentativas de automutilação e até mesmo de autoextermínio, fecha aspas. Então, são vários os danos ocasionados para a população LGBTQIA+, que não se sente encaixada em nenhum padrão, em nenhuma forma aí imposta pela sociedade, não é isso, Iago? Então, Fátima, a população LGBTQIA+, é uma população muito vulnerabilizada socialmente, né? E a população trans e travesti, sobretudo, passa por uma série de sofrimentos e de dificuldades que são muito característicos da sua vivência. Entre eles, são alguns desses sofrimentos que você destacou, né? E isso faz com que a gente precise ter uma atenção especial em políticas públicas para uma saúde integral das pessoas LGBTQIA+. A gente já teve o reconhecimento judicial, né, através do Poder Judiciário, dos direitos e sobretudo do direito da autodeterminação de gênero, que a gente vinha comentando anteriormente, mas a gente precisa que esses direitos sejam acompanhados por um avanço nas políticas públicas para que essas pessoas tenham acesso à saúde, tenham acesso à segurança e tenham acesso, sobretudo, a viver numa sociedade sem discriminação. E para isso é importante que a gente, em primeiro lugar, reconheça a existência desse sofrimento, né? E reconheça que esse sofrimento precisa ter ações práticas, né? Como que eu estou jogando aqui principalmente na questão do acesso à saúde, né? Tanto a saúde física quanto a saúde mental são muito necessárias para esse segmento social que é tão vulnerabilizado. Nesse universo da identidade de gênero, nós também temos a chamada linguagem neutra, discussão que, inclusive, se encontra judicializada diante de legislações estaduais e municipais que restringem essa forma de se expressar no setor público. Além de perguntar o que se entende por linguagem neutra, eu gostaria de saber a opinião de vocês dois sobre a importância do tema para a população LGBTQIA+, de um modo geral, começando pela Janaína, por favor. Eu acho que a gente tem socialmente uma dificuldade de absorver o novo, uma concepção que a gente tem vivido muito conservadora, muito moralista, né? Se a gente pegar o território brasileiro, você tem cinco regiões em que as expressões se dão de forma muito diferente. Você pode se manifestar sobre o mesmo tema, se expressar sobre um determinado tema de formas tão diferentes e tão diversas. Essa ideia de que você quer ferir a língua portuguesa, ou a ideia de que você quer destruir o reconhecimento do papel do gênero, do sexo biológico, não é gênero, né? Esse papel do sexo biológico que eles autodeterminam como uma existência única. Então, quando tem sido um debate, que é um objetivo muito comum, que é a desconstrução de gênero, né? Então, você desmontar essa ideia do binarismo, a ideia que essa ideia fortalece essa diferença social que existe entre os gêneros, essa diferença de igualdade racial, de igualdade, desculpa, salarial, essa questão da luta de classe, tudo são contextos que, na verdade, essa neutralidade ela é uma forma de expressão para uma desconstrução social e não enfrentamento ao indivíduo, mas ao reconhecimento de outras formas de se expressar para desconstruir essa ideia de que algo só pode ser masculino ou feminino, ou na sua ampla maioria, de formas masculinas, né? Tem que se foque em todos e você achar que isso contempla
a coletividade ou a individualidade das pessoas. Esse debate ele tem ganhado muita força para os setores conservadores, como uma linha de atuação para enfrentamento, mas sem um fundamento concreto de qual seria o real problema, né? E você complementar, tratar as pessoas reconhecendo todas as formas de expressão, seja ela todos, todas ou todos, né? E isso seja um elemento. Então, você teve, por exemplo, a própria SECOM, EBC, outros instrumentos públicos sendo atacados por utilizar palavras neutras nas expressões para fazer inclusão. Lá estou falando de inclusão. Então, quando a gente fala de inclusão, obviamente a gente busca todas as expressões que as pessoas buscam reconhecer. Infelizmente é isso, o amor virou um tema para criar uma narrativa na sociedade que não existe, mas que é uma narrativa que tem como objetivo colocar corpos para ser combatidos. Então, obviamente, o movimento LGBTQIA+, ser um movimento amplo, diverso e acolhedor, e absorve e reconhece esse debate, o próprio movimento debate sobre esse tema, né? Sobre essa neutralidade de gênero, sobre essa desconstrução, sobre o binarismo, seja concepções favoráveis ou desfavoráveis ao tema, ele é um tema que, na verdade, ela só ganha repercussão na sociedade de forma negativa, porque os setores conservadores utilizam dela para criar uma janela, né, de debate que não existe. Não, não é ferir a sua família, não é ferir a língua portuguesa, mas é incluir outras formas de expressão, como você tem no dia a dia em qualquer lugar. Então, a forma que se fala no Pará não é igual como se fala no Rio Grande do Sul, e são diversas as pessoas que não têm de forma nenhuma ideia de desconstruir indivíduos, mas de ajudar no enfrentamento a formas de expressões que estabelecem e colocam ainda a concepção do artigo masculino como a única expressão que deve ser adotada e que todos têm que se reconhecer a partir disso. Você inibe a identidade, né? Eu acho que é importante para uma desconstrução de um ideário de concepção binária, mas eu acho que a sociedade ainda está muito longe de conseguir compreender. Eles têm, me perdoem, tomar muito tempo sobre esse tema, mas tem uma ocupação de espaço que eles têm na mídia, seja em rádio, seja em TV, que esses setores possuem, que eles, de fato, divulgam, propagam, e aí dizem que a escola se torna um ambiente para debater ideologias, para formar as crianças e o adolescente numa ideologia comunista que vai comer criancinhas. Isso não é concepção. Então, a partir do momento que a gente reconhece que tem gêneros e que a gente reconhece que é possível debater uma sociedade igualitária sem reforçar as diferenças desse gênero, e incluir essas palavras nessa inclusão, ela é fundamental. A gente tem tantos outros temas importantes na sociedade que precisam ser corrigidos, resolvidos, a fome, a qualidade da educação, todos os outros temas importantes e relevantes para a sociedade, que usar o termo neutro tem sido a principal bandeira deles, e uma dedicação exclusiva, quando na verdade a gente deveria. Eu particularmente tenho muita dificuldade de falar sobre isso, porque eu acho um absurdo que a gente tenha que debater o direito de expressões e de manifestações, que é o se dão nos espaços, seja público ou privado, né? É do indivíduo e é do coletivo. Mas, infelizmente, essa principal bandeira de concepção política para estabelecer mais um viés contra a população LGBTQIA+. Iago, e quais as suas considerações a respeito da linguagem neutra? Bom, eu acho que, Fátima, a gente pode começar pensando que a linguagem também é um lugar vivo, né? A linguagem também é um lugar em que acontecem disputas, é um lugar onde a sociedade também acontece, né? Então, a linguagem acompanha esse movimento da sociedade e, ao mesmo tempo, ela é parte desse lugar onde as condições nas quais a sociedade existe se reproduzem. Então, quando a gente parte para falar da linguagem neutra, e também acho que é importante a gente falar de uma linguagem inclusiva, né? A gente está, na verdade, trazendo algumas questões que são importantes para, às vezes, desnaturalizar alguns usos da linguagem, né? E chamar atenção para outras configurações de vida possíveis, outras formas de vida possíveis, né? Acho que, como a Janaína falou, não se trata de uma questão de um ataque à língua portuguesa ou algo nesse sentido, mas mais num lugar de desconstrução, mais num lugar de
de chamar atenção para a diferença, né? De demarcar a diferença e de mostrar que, embora às vezes isso tente ser disfarçado, que a construção social a respeito das vivências sexuais e de gênero que nós vivemos, elas são também construídas socialmente, assim como a linguagem. E a linguagem neutra vai nessa direção, de chamar atenção e mostrar que esse processo não é um processo natural, não é um processo que chega para nós de uma forma que tem que ser mantida, mas é um processo que nós construímos enquanto sociedade, é um processo que nos chega até nós enquanto sociedade, e mais do que isso, é um processo que pode ser mudado. É um processo que pode ser mudado para melhor, né? Contemplando mais formas de vida, contemplando mais diversidade e mais, sobretudo, assim, mais afeto, né? E mais amor. Para as pessoas que querem viver sua vida e viver seus projetos de vida de forma livre e acredito que seja por aí. Uma outra questão relacionada e amplamente discutida atualmente, até mesmo judicializada, é a chamada ideologia de gênero, cuja discussão no debate público é marcada não só por muita divergência, mas também por bastante desinformação. Por isso, eu gostaria que você, Janaína, explicasse exatamente do que estamos falando quando a gente se refere à ideologia de gênero. Um ataque claro às expressões e o gênero feminino, né, no reconhecimento dessa luta, mas há uma série de debates sociais que existem nesse campo. Primeiro, a gente tem que desmistificar essa ideia da ideologia de gênero. Ideologia de gênero é um termo criado pelos setores extremistas, conservadores, e tem uma concepção de um ideário que precisa ser combatido, e novamente a população LGBTQIA+, é trazida para esse campo. Apesar do termo ideologia de gênero ser um termo utilizado em outros tempos, em outras décadas, ter origem numa produção muito advinda da Igreja Católica sobre as mulheres, ela acabou tendo uma amplitude direcionada para esses corpos não cis, né? Esses corpos transgêneros que passam também a ser um instrumento central de um viés político, e isso precisa ficar claro para as pessoas. Se trata de um viés político que você constrói no imaginário da população a ideia de que há inimigos. Então, as escolas querem ensinar as crianças e adolescentes a ser essa coisa LGBTQIA+, a achar que menina é menina, que menina é menino. Então, eles têm uma forma de expressão muito fácil, muito ágil na sociedade. As redes sociais são um instrumento de forma muito simplória. Eles atribuem a essa identidade, a esse reconhecimento desses corpos, de forma muito perversa, a um imaginário que não existe. A ideologia de gênero é um termo que, ela, concretamente, ela não existe, porque ela não é do movimento LGBTQIA+. O movimento, em momento nenhum, trouxe para si o discurso e disse: agora nós vamos criar uma ideologia a partir de agora, e amanhã nós marcharemos rumo para fazer uma alteração social. Nunca, nunca existiu isso, né? A gente busca o direito ao reconhecimento ao gênero, à sua identidade, às suas expressões, à sua efetividade, aos seus direitos cíveis, etc. Então, a busca pelo direito e o reconhecimento enquanto cidadão, e cidadão nesse espaço de pertencimento também. Mas não existe uma ideologia, infelizmente, ela é um instrumento que tem como principal viés criar a ideia de que se quer criar banheiro no sexo, que se tem o kit gay. Então, todas essas formas de expressão criada. O kit gay nunca existiu, por isso nunca foi extinto e nunca acabou. Mas ela foi algo muito vendida para a sociedade, que você tinha o kit, o material que você queria oferecer às crianças, aos adolescentes, etc. Então, busca da luta séria, real e concreta, e atribui a ela realidades que não são, sobre temas que não existem, sobre livros que não tem nem não é nem produção brasileira. A gente vivenciou muito isso com um livro foi utilizado de um outro país, inclusive, para dizer que fazia parte desse conjunto de kit. Então, a ideologia, ela é perversa e ela promove, na verdade, um extermínio, principalmente das pessoas trans e travestis. Então, essa ideia de que eu preciso combater algo, de que eu preciso enfrentar, de que esse indivíduo precisa ser combatido, acaba por promover muito mais violência, muito mais intolerância, e acaba as pessoas que se preocupam com o bem-estar das crianças e adolescentes, acreditando que há algo perverso que realmente esteja acontecendo e que precisa ser modificado. Eu queria muito carinhosamente deixar isso aqui muito apontado,
que esse tema não é o tema do movimento, que ele é de um outro, e que ele é de setores conservadores, e que eles utilizam isso para identificar esses corpos, nos marcar como instrumentos que precisam ser combatidos. E o resultado final são as mortes, são as violências, são a perversidade com quais as pessoas vivem. A ideologia de gênero é tão perversa que você não responsabiliza só nossos corpos. Você responsabiliza, inclusive, a nossa família. Quando no momento que a família tem uma filha lésbica ou uma filha trans, que é o ideário para a mulher, né? Você não soube educar, você não adequou adequadamente a esse LGBTQIA+, por isso ele é ou ela é desse jeito, porque não recebeu a educação adequada. E essa pressão social leva muitos pais e mães que não sabem lidar com essa realidade a rejeitar os seus filhos, né? A rejeitar afetivamente e promover o abandono, e esse abandono gerar uma série de outras violências que ocorrem. Ou então, se não há um abandono, há uma violência dentro de casa. Então, eu queria que as pessoas compreendessem profundamente a consequência do discurso de ódio na vida das pessoas. A ideologia de gênero é discurso de ódio. É para isso que ela existe. Ela existe para marcar corpos. E esses corpos são os LGBTQIA+. Ainda com você, Janaína, falando aí dessa expressão que eu acho tão forte, perversidade. Eu gostaria de entender direito, e com certeza quem está nos escutando e nos assistindo vai entender direito também, os conceitos de homofobia e transfobia, chamada LGBTI-fobia. Você poderia elucidá-los, esses conceitos? A homofobia ela é o primeiro termo utilizado, né? Então, a violência que a população LGBT sofria, todo mundo fazia uma classificação como homofobia. Então, tanto mulheres lésbicas, esses trans ou pessoas trans e travestis, quando sofriam alguma forma de violência, esse termo muito técnico era um termo que era, abarcava todas as expressões, né? Todas as identidades e orientações sexuais. O movimento buscou, por um período, trazer uma luta um pouco mais profunda sobre isso. Então, a violência contra a população trans ela é uma violência específica sobre esse corpo. Isso a gente falava muito transfobia. A violência contra mulheres lésbicas, a gente tinha como termo a lesbofobia, a violência contra pessoas bissexuais, bifobia. Então, tentar, a partir das identidades individuais, apresentar violência, porque as violências não são iguais. Então, por exemplo, as mulheres lésbicas, a gente fala muito sobre estupro corretivo, que não é uma realidade de muita de outras identidades dentro do LGBTQIA+, mas é algo muito forte na realidade das mulheres lésbicas, dessa violência sexual como uma forma de correção. Então, com o tempo, o termo absorveu-se muito em função do judiciário, o termo homotransfobia, né? Então, os pareceres, as ações, as decisões acabaram absorvendo. Então, o campo jurídico é muito comum o movimento ouvir dos doutores e das doutoras termos homotransfobia. Homo, porque você vai enquadrar pessoas bissexuais, lésbicas, gays, no mesmo bojo, mas eu quero deixar aqui carinhosamente registrado. Para nós, isso está muito longe do que a gente gostaria. Então, a gente gostaria que as nossas identidades individuais fossem reconhecidas. Então, a violência das mulheres lésbicas como lesbofobia não é homofobia. As violências não são iguais, elas não se dão da mesma forma. E aí o movimento tentou buscar uma forma de absorver uma expressão que ficasse mais fácil para a população absorver. Lesbofobia, homofobia, são muitos termos para a sociedade conseguir absorver. Então, utilizou-se a LGBTfobia como uma forma de falar da violência contra pessoas LGBTQIA+, em função da sua orientação sexual ou da sua identidade de gênero, ou as duas, né? Que não significa que uma pessoa trans não possa ser uma pessoa lésbica, ou uma pessoa gay, ou uma pessoa bissexual. Então, é importante deixar isso demarcado. Então, reconhecer as orientações sexuais e as identidades de gênero como forma de violências específicas a partir da sua identidade, ou pela sua afetividade, né? Pela sua expressão afetiva, ou pela sua expressão enquanto gênero e enquanto indivíduo, que vai levar essas pessoas a sofrer múltiplas formas de violência, desde a física, a psicológica. Então, por isso acabou se absorvendo, mas de fato o judiciário usa o termo homotransfobia. Por isso a gente tem muita dificuldade de absorver o movimento lésbico, tem muita dificuldade de absorver esse tema, porque a gente entende que é um apagamento nosso, e esse processo também, sabendo que as nossas violências se dão de outras formas e que, infelizmente, o país tem muita pouca dificuldade. Quando a gente fala de violência sexual, a gente acha que todas as violências sexuais se dão da mesma forma, são de uma única maneira e não são. Então, às vezes, elas têm objetivos de serem um ato de crime de ódio. Então, a ideia de que eu posso corrigir alguém.
que essa pessoa tem um papel social que precisa cumprir, que é um papel de endereço, semântico, perfil, etc. E isso é um instrumento que é monetizado, não só infelizmente em um âmbito familiar, mas quando pessoas que têm como o ódio como instrumento central para promover o que a gente chama de correção. Então, a gente quer importante colocar esses elementos. Mas o movimento LGBT na sua conferência tirou muito isso. A LGBT podia, como alguém, falar dessa área de violência sobre os corpos e todos os identidades. Iago, e essa chamada LGBTI-fobia é considerada crime? Sim, LGBTI-fobia é considerada crime no Brasil há 4 anos. Né? A gente completou recentemente 4 anos do julgamento da ação direta de omissão, ação de inconstitucionalidade por omissão número 26 pelo Supremo Tribunal Federal. E essa decisão é um marco no reconhecimento da necessidade de uma proteção penal para as pessoas LGBTQIA+. Na verdade, nós temos uma dificuldade histórica do legislativo brasileiro em legislar sobre crimes de ódio ou sobre discursos de ódio ou sobre situações que envolvam segmentos sociais como segmento social LGBTQIA+. Então, o judiciário, em uma decisão histórica, né, para a população, decidiu que a população LGBTQIA+ tem o direito à proteção penal para que possa viver numa sociedade sem discriminação. Então, os crimes de ódio, o que a gente está chamando de LGBTI-fobia, eles estão enquadrados na Lei 7716, que é a lei antirracismo, ou a lei que está destinada a combater os crimes, né, decorrentes de preconceito de raça ou cor. E esse é um arranjo feito pelo Poder Judiciário, enquanto o Poder Legislativo não legisle sobre o tema, de modo a garantir efetivamente, né, a proteção penal para as pessoas LGBTQIA+. Então, é importante que as pessoas entendam que a LGBTQIA+-fobia é crime, é crime no Brasil, e que, na verdade, a gente vive uma situação muito dramática em relação a esse tipo de crime no Brasil, porque nós temos uma situação de violência que é inimaginável, né? Nós não temos dados oficiais e estáveis sobre a situação de mortes ou de crimes cometidos contra as pessoas LGBTQIA+ no Brasil, mas nós temos levantamentos muito importantes realizados pelos movimentos sociais que mostram que o Brasil ocupa um lugar destacadíssimo no mundo como o país que mais mata pessoas LGBTQIA+ no mundo por anos consecutivos. Então, isso nos coloca diante de um desafio, né, de combater essa realidade e de garantir a efetividade desse direito que foi reconhecido pelo Poder Judiciário de se viver numa sociedade sem discriminação e de garantir essa proteção penal para as pessoas LGBTQIA+, para que elas possam ter suas vivências, né, o seu direito à vida, né, e o seu direito de viver numa sociedade sem discriminação garantido. Bom, mais recentemente, em 2022, a sexta turma do STJ entendeu que é possível aplicar medidas protetivas no âmbito da Lei Maria da Penha para mulheres trans. Essa é considerada uma decisão crucial e importante para amparar as mulheres transgênero. Concorda, Iago? Na falta, né, dessa legislação específica, o judiciário, como você bem pontuou, age. Sim, é muito importante que as coisas tenham nome, que as coisas sejam ditas, né? Às vezes isso é usado como uma armadilha para retirar direito. Então, às vezes, quando não está dito expressamente que determinada lei ou determinado direito está garantido para determinado segmento, isso é aproveitado por segmentos reacionários para retirar direitos ou para combater a efetividade e a garantia de direitos. Isso aconteceu durante o tempo em relação à Lei Maria da Penha, e o reconhecimento de que a Lei Maria da Penha se aplica a todas as mulheres é um avanço e é um marco na garantia de direitos para as mulheres trans e travestis, que são mulheres e que precisam desse tipo de proteção também, que foi concedida pelo Poder Judiciário para o conjunto das mulheres, e não apenas para as mulheres cisgênero, né? Mas as mulheres trans também, as mulheres trans e travestis também são contempladas pela proteção penal, que é garantia pela lei, garantida, né, pela Lei Maria da Penha. Falando ainda dessa atuação do judiciário, né, vem
agindo para dar voz ao público LGBTQIA+, em forma de decisões que profere, como a gente já citou algumas delas. E eu destaco uma que, inclusive, foi declarada pela ONU, a Organização das Nações Unidas, como Patrimônio Documental da Humanidade. Em 2011, o Supremo Tribunal Federal se posicionou para reconhecer a união estável homoafetiva e decidir que esta deveria ter o mesmo tratamento legal dado à união formada por heteroafetivos. Já em maio de 2013, o Conselho Nacional de Justiça publicou a Resolução 175, que regulamenta a celebração de casamento civil e a conversão da união estável em casamento entre pessoas do mesmo sexo. De um modo amplo, como é que vocês analisam a atuação do Poder Judiciário para promover, digamos assim, esse marco civilizatório no país, começando pela Janaína, por favor? Essa é uma das decisões que eu amo, assim, muito de coração. Eu achei, assim, primeiro que você reconhece outras expressões de família. Você tem, não é só uma decisão jurídica, gente. Você reconhece outras expressões de família. Você garante o bem-estar de uma criança e um adolescente estar em um espaço, num seio familiar, que acolhe, já que ela foi rejeitada anteriormente por uma família, em que você pode ter acesso a afeto, a carinho, a cuidado, a bem-estar. Eu acho que não é só meramente a decisão judicial, mas de como você pode ter esse reconhecida como pai, como mãe. E eu acho que é importante colocar essa questão do reconhecimento da maternidade, da paternidade, como uma forma de a partir da adoção, primeiro como uma forma de estimular. Então, sempre importante, a gente tem uma quantidade muito grande de crianças e adolescentes que ainda estão na fila de espera para ser adotados, mas ter as famílias homoafetivas como uma família alternativa, essa coisa de você achar e pensar que a gente não era visto como ser indivíduos que poderia ter sobre o seu ser e sobre o seu cuidado indivíduo, né? A ideia de que a gente não podia adotar. E aí, de novo, a gente tem um judiciário como instrumento central para o reconhecimento da gente enquanto pessoa, enquanto ser humano, enquanto parte de uma sociedade. Gente, ele está falando de um trâmite que é previsto constitucionalmente, você tem instrumentos para fazer a adoção e que você tinha limitações para um público, que fosse um público homoafetivo, né? E imaginar que em pouco tempo a gente tem uma mudança tão, tão significativa e tão importante que a gente possa dar esse afeto, esse amor, esse carinho que a gente quer para um outro ser, para um outro indivíduo. Então, para mim, ela é muito mais simbólica. Eu não queria falar só num contexto jurídico, até porque eu e minha companheira, a gente tem pretensão de adotar uma criança. Então, ter essa possibilidade de reconhecer, ter esse nosso direito reconhecido para ter, né, alcançar esse direito, foi fundamental. Eu acho que o judiciário vai ser premiado. Infelizmente, gente, a gente fala isso carinhosamente, mas infelizmente o legislativo não faz seu papel. Quando a gente fala da criminalização, quando a gente fala da adoção, quando a gente fala do nome social, quando a gente fala sobre direito de uso de banheiro, tantos outros temas que o judiciário tem que ser, que o Estado brasileiro não consegue pensar em prisão dessa população, e o legislativo não consegue pensar em leis que possam garantir a extensão e o reconhecimento dessas pessoas enquanto indivíduo. Então, eu quero agradecer muito o papel do judiciário, que é o que me fez me apaixonar profundamente pelo direito. Ok, e você, Iago, quais as suas ponderações acerca da atuação do judiciário no contexto do casamento civil entre pessoas do mesmo sexo? Fátima, sobre esse tema e sobre o tema da adoção também, que a Janaína já mencionou, eu acredito que esses temas são são um marco civilizatório, na verdade, para as pessoas LGBTQIA+, porque incluem as pessoas LGBTQIA+, num marco de cidadania que é garantido pela Constituição, né, de 1988, e que faz com que esses formatos de família que não estão necessariamente adequados a uma norma pré-estabelecida sejam reconhecidos pelo Estado, e com isso nós tenhamos acesso a direitos que até então eram negados. Então, quando a gente pensa numa ideia de cidadania plena para as pessoas LGBTQIA+, a gente necessariamente passa pelo acesso a direitos, entre eles o casamento, entre eles a possibilidade de constituir família, entre eles a possibilidade de adoção,
né? Que são direitos que não só são positivos para as pessoas LGBTQIA+, mas como a Joana colocou, podem fazer a diferença na vida de crianças e adolescentes que muitas vezes não têm uma família, que estão aguardando uma família nas filas de adoção, né? E que precisam desse apoio, precisam desse suporte. Então, são decisões fundamentais e que são um marco desse papel que o judiciário tem exercido nas últimas décadas de muitas vezes trazer a sociedade para frente, né? Muitas vezes de puxar a sociedade que tem dificuldade em avançar apenas ou talvez a partir do poder legislativo sobre temas que são que acabam sendo alvo de maior polêmica dentro da sociedade. Falando ainda dessa atuação do Judiciário, uma decisão inédita proferida em liminar pelo ministro aqui do STJ, Rogério Schietti Cruz, garantiu a uma travesti presa em regime semiaberto o direito de ela pernoitar na ala feminina de um presídio no Rio Grande do Sul. Para o ministro Schietti, a permanência da travesti em local absolutamente impróprio para uma pessoa que se identifica e se comporta como transgênero feminina, além de violar o princípio da dignidade da pessoa humana, poderia ocasionar violência física, psíquica e moral. E essa realidade, né, que foi escancarada pelo ministro, está presente em muitos presídios no país. É uma situação bastante decadente no nosso sistema carcerário. Esse julgado é mais uma comprovação de que, na ausência legislativa, como a gente vem pontuando ao longo dessa nossa entrevista, e até mesmo a ausência de políticas públicas direcionadas ao público LGBTQIA+, o judiciário ele pode, tem que agir, não é isso, Iago? Sim, esse tema ele está muito relacionado com um tema que a gente já tratou anteriormente, que é o tema da autodeterminação de gênero, né? A autodeterminação de gênero é um direito subjetivo que é reconhecido para todas as pessoas e que tem repercussão geral em todas as instâncias do Estado, né? Seja nos cartórios, seja no sistema prisional. E o sistema prisional precisa ser olhado com uma atenção, né, especial, sobretudo no caso das pessoas trans e travestis, para que os seus direitos fundamentais sejam garantidos nesses espaços também de privação de liberdade, que nós sabemos que muitas vezes, na realidade brasileira, estão relacionados com espaços, né, em que há violações de direitos muito fortes. Então, a decisão, ela é muito importante e ela é fundamental, na verdade, para que nós possamos fazer essa luta pelo direito das pessoas trans e travestis de estarem com seu gênero, né, com a sua autodeterminação de gênero garantida, seja no sistema prisional, seja no cartório, seja no ambiente de trabalho, seja em qualquer ambiente social. E não só o seu direito à autodeterminação de gênero, mas o seu direito à integridade física, à proteção à sua integridade física também, quando necessário. A gente sabe que ainda falta muito, né? Além da evolução jurisprudencial, a que a gente vem falando, ainda falta muito para que a população a que nos referimos hoje seja de fato incluída e para a qual sejam destinadas políticas públicas específicas. Na sua opinião, Janaína, quais medidas poderiam ser implementadas na prática e de forma mais imediata para essa realização? Primeiramente, por intermédio do Estado, né? Acho que falta muito isso. A gente vivenciou, a gente veio caminhando até 2016, desde o histórico da democratização, né? O governo havia encaminhando projetos e ações e políticas públicas, mas projetos que não eram possibilidade via lei, então, instrumento de portaria, decreto, foram instrumentos muito fáceis e foram derrubados, né? Uma canetada deixaram de existir. E como ela acaba por influenciar a política no município e no estado. Então, dependendo do perfil daquele que está à frente do estado brasileiro, você vai ter alguém, você vai ter o estado e o município reproduzindo muito qual é a ação da política no país. A gente tem relatos de município, estado, que preferia devolver recursos do que aplicar qualquer política pública específica para a população LGBTQIA+. Acho que é importante isso, a gente ter política de Estado. Acho que é fundamental a gente compreender também, para além da política de Estado, a gente precisa ter dados oficiais. E não é mais possível a gente viver de dados baseado na construção que o movimento social se disponibiliza para fazer, né? Então, são relatos em jornais,
são informações que chegam às ONGs, que acaba que o movimento formula, né, os dados que vão sendo divulgados e debatidos sobre as violências. Há uma série de casos que a gente não teve acesso e teve conhecimento, ou uma série de outros casos que não teve conclusão. Então, o movimento social ele já busca se inserir em todas as formas de participação, seja recorrendo ao judiciário, que seja a principal alternativa, porque o legislativo não tem atuado nesse sentido. Eu quero frisar muito isso aqui, porque isso foi um debate, né, que o judiciário quer tomar o papel dos outros poderes, não é, tem um papel que é provocado por um segmento que é vulnerável e que precisa ser assistido, e o judiciário reconhece que é necessário essa assistência e logo dá resposta. Eu espero tanto do executivo quanto do legislativo esse mesmo comprometimento para que a gente possa vencer as adversidades que aí se encontraram, que foram destruídas principalmente em justiça própria. E algo que você gostaria de complementar? Eu acredito que a gente tem tratado aqui de uma série de temas importantes relacionados a afirmação de direitos e a essa necessidade da gente lutar e construir uma sociedade sem discriminação, uma sociedade sem preconceito. Eu acredito que nós temos um longo trabalho a ser feito pela frente, né? Sobretudo no que diz respeito ao campo da educação. Bom, acho que existe um longo trabalho a ser feito no campo da educação em direitos humanos, no sentido de que nós precisamos entender a necessidade de fazer uma disputa também pela educação, pelo campo da educação como instrumento transformador da sociedade. Então, nós precisamos levar esse debate cada vez mais para a sociedade e tentar conscientizar a população a respeito da diversidade das formas de vida, da diversidade das formas de expressão da sexualidade, de expressão da identidade de gênero, para que esses direitos tenham não só uma garantia, mas que eles tenham uma efetividade social e para que eles se consolidem socialmente. E é essa necessidade de conscientização da sociedade a respeito da diversidade das formas de vida, da diversidade das orientações sexuais, das identidades de gênero e dessa necessidade de nós garantirmos a cada momento, né, e a cada dia a dignidade, de cada pessoa. Conversa tão boa, esclarecedora, enriquecedora, mas infelizmente nosso tempo chegou ao fim. Esse foi o Entender Direito de hoje sobre os direitos da população LGBTQIA+. Nós conversamos com grande alegria com a Janaína Oliveira, coordenadora da rede Afro-LGBT e presidenta do Conselho Nacional de Direitos das Pessoas LGBTQIA+. Janaína, muitíssimo obrigada pela participação. Sem palavras assim para agradecer essa nossa conversa com pontuações, com considerações tão importantes e, repito, esclarecedoras. Fátima, obrigada pela recepção, pelo carinho, pelo espaço. Quero agradecer o Entender Direito, quero agradecer o STJ, quero dar um salve ao meu colega aqui, o doutor Iago, pela importante manifestação. Estou à disposição para contribuir para o debate e agradecendo profundamente por esse espaço. Precisar de ter nós aqui, pode ter certeza que você pode contar. Foi prazeroso, maravilhoso poder vir nesse relevo. Muitíssimo obrigada em nome de toda a equipe também. Agradeço ao Iago Mendes Guimarães, coordenador-geral de Defesa das Pessoas LGBTQIA+, da Secretaria Nacional de Direitos das Pessoas LGBTQIA+, que compõe o Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania. Iago, muitíssimo obrigada pela conversa tão agradável. Nem parece que passou uma hora, viu, Iago? Eu que agradeço, Fátima. Agradeço você, a sua equipe, a equipe do Entender Direito. Parabenizo o programa também pela iniciativa de nos receber aqui para falar desses temas tão importantes, né, tão relevantes para a sociedade. Agradeço a Janaína Oliveira também, cuja luta inspira tanto, né, todo o segmento LGBTQIA+. E estamos à disposição aqui na Coordenação Geral, na Secretaria Nacional LGBTQIA+. Contem conosco. E obrigada também por sua companhia aí do outro lado. Se quiser conferir novamente este e outros programas, é simples. Basta acompanhar a programação da TV Justiça e da Rádio Justiça e as principais plataformas de stream de áudio. E te esperamos ainda no canal do STJ no YouTube, onde você pode se inscrever, curtir, comentar, compartilhar todo o nosso conteúdo. A gente se encontra.